Eu não tenho esse pó que faz as pessoas converterem, sabe? Qual pó? O pó de crer. Tô por aqui e vou pra um dos ventos me levarem. Bem-vindo à nossa equipe, Zé. Eu nunca esperava sair de Brasil, mano, pra catar lixo na praia, velho. Eu quero é ir salvar pessoas no mar, mano. Mas esse não é o nosso objetivo. Salvar vidas não é nenhum troféu. Mas, nadadores salvadores, a ideia não é salvar, mano? Porque não temos heróis. Mas qualquer um pode ser herói, cara. Também já não ia adiantar de nada, né? No meu caso já também é um caso perdido, então. Não diga isso. Há sempre uma solução para aquilo que achamos ser impossível. E tu vais cumprir a promessa de ir comigo à igreja no domingo. Bem, esse passeio tá ficando caro demais. Temos que ter fé. Fé? Minha religião sou eu mesmo, tá ligado? Deus tem o poder de fazê-lo sair dessa cadeira de rodas. Eu sofri um acidente, eu não posso mexer minhas pernas. Mas cara, eu não consigo mexer minhas pernas. Tens que parar de pensar que não vais conseguir. Deus não é o causador dos problemas. Você não ouviu o que o médico disse não? Que eu vou ficar nessa bosta pra sempre? Vais continuar numa coitadinha? Fiquei aleijado, você não reparou. Não és tu o cavaleiro solitário da noite? Pois vai! Vai embora, ô branquinha! Filha de papai! Predestinado para ti, por mais que possas cair, tu só
impossível é desculpa para quem pensa em desistir. Mas Deus ajuda aquele que luta e o motiva a prosseguir. Acreditar é força que Ele te dá para vencer. Mas enfrentar vai depender de ti, de todo o teu querer. Só tu podes impedir o que foi predestinado para ti. Por mais que possas cair, tu só vais ser derrotado ao desistir. A hora da decisão é que define o destino que vais ter. Entre morte e maldição, ó vida e bênção, Deus teu a escolher. Até vencer, decida acreditar na força do seu poder para triunfar. Luta até vencer, decida acreditar na força do seu poder para triunfar. Desculpa para quem pensa em desistir. Mas Deus ajuda aquele que luta e o motiva a prosseguir. Acreditar é força que Ele te dá para vencer. Mas enfrentar vai depender de ti, de todo o teu querer. Só tu podes impedir o que foi predestinado para ti. Por mais que possas cair, tu só vais ser derrotado ao desistir. A hora da decisão é que define o destino que vais ter. Entre morte e maldição, ao vida e pensão, Deus teu a escolher. Luta até vencer, decida acreditar na força do seu poder para triunfar. Luta até vencer, decida acreditar na força do seu poder para triunfar. Luta até vencer, decida acreditar na força do seu poder para triunfar. Luta até vencer, ser firme, decida acreditar e com Deus tu vais ganhar. Predestinado.
acredita na força do seu poder pra triunfar.